Visão, rapaziada, vai rolar um sorteio no aplicativo da Nox Cleaner, mano, do dia 26 ao dia 30 de julho, troca. É muito fácil de participar e concorrer a 2.400 diamantes só coletando alguns cartões, rapaziada. E, rapaziada, pra vocês que estão com o celular lento pra jogar ou fazer qualquer outra coisa, travando, sem espaço, seja o que for, rapaziada, a Nox Cleaner te ajuda, mano. É só clicar no link da descrição e baixar, troca. Ele vai deixar seu celular muito mais rápido e ele vai liberar um cachê, mano, que são arquivos que não servem pra nada, que vai acumulando com o tempo no seu celular. Se algum jogo estiver travando aí no seu dispositivo, por exemplo, o Free Fire, ele tem a opção de acelerar o jogo, mano, que vai fazer com que seu jogo fique bem mais rápido e pare de travar, rapaziada. E pra baixar, mano, é grátis. Você pode baixar pela Google Play ou clicando no primeiro link da descrição. Eu recomendo demais, é muito top, tropa. Não, mas é ruim, tu morre na USP, pô! Eu matei na USP! Tu morre na USP, pô! Nós te mata na USP, pô! Eu dei muito tiro. Ah, tá tiro, tem que falar que tá menos. Olha o que o cara falou aqui, olha o que o cara falou aqui no meu chat, vocês estão farpando o homem. Quando o homem voltar, vai vir quente. Exato. Dois direitos atrás do muro, mano. Não quebrar meio é a boa. Tá na casa, cara. Backup marcado. Boa. Matou lá? Ah, o meu tiro não sai, viado. Vamos tentar matar o BX ali. Ele tá onde? Chama o esquerda, chama o esquerda. Quem é pegar X ganhou o quê, ô filho da. Ele aqui, ó. Caralho, o que, menino? Que carro é esse? Aí, foda-se. O pai, pior do mundo. Cala a boca, pior do ABK. Dois marcados, dois no marcado. Decapião aí, marcado. Deitei um. Encosta na nossa. Mata ele. Deitei, deu tridante. Matei o tridante. Ô, caralho. Meu Deus, quem comprou um DV5, pior do cenário. Rodou tridante, inferno de dantes. Fez o loot ali. Decapando tu, menos que dele. Contou. Derrubei. Nossa base já. Finalizei, cadê? Nossa base, tá onde? Tá aqui comigo. Esse doente. Ah, mano. Aqui, deitou aqui, só puxei na direita e o Dante vai salvar, se pode. Um tiro fechado. Vambora, mano. Sem gelo, no aberto, sem gelo, sem cover, sem. Ah, irmão do Atinho. Nós, dormir feliz, xingamos uns amigos. Entendeu, mano, Max? Olha isso, já bota um gelo tá na salvando, cara. Tá salvando embaixo. Dois embaixo. Deu bem. Um tiro, pega X. Ai, meu Deus, eu do outro lá na puta que pariu, menino. Olha o salvamento. Ai, Tucinho! Rafael, tu já tá de brincadeira, hein? Deu bem, cala a boca, Eltinho! Mano, tem três aqui, mano. Tem três caras aqui, velho. Na esquerda, ó. Corre não, Rafael, caralho. Tu trancou a nossa última, a única saída, cara. Feito nota, cara. Corre não. Que idiotão, meu amigo. Caralho, tu é muito burro, cara. Tu se faz, cara. O cara tava em cima, o pior do mundo. Caralho, mas tu trancou logo a saída que nós ia sair. Mata o cara de cima, pior do cenário. Matar o cara de cima, cara. Correr por ali e matar. Meu Deus, Rafael, caralho. Ô, Rafael, se te vejo na rua, cara. Faz nada, bebezão. Cara de bebê do cara de cima. Sacanagem, Rafael. Que isso, pior do mundo. Meu vontade de tirar meu web aqui depois. Vou jogar embaixo. Morri. Aí não trola não, Elo. Foi mal, mano. Olha o cara da. Calma, pega o X. Falarinho. Tá morrendo? Cara, tem que morrer na USP, cara. Tem que ser humilhado a esse ponto de morrer na USP, cara. Nem vou ter que jogar ainda. Morri, mano. Morri agora. Foda-se, que doido. Ô, tio, tem mais um tio? Toma, backtrackizada! Caraca, que sensibilidade. Caralho, Tuzinho, que susto da porra! Ainda morreu, cara.
Caralho, temi todo, porra. Nem joguei nesse simulador hoje, menino. Vamos ver se o homem é o melhor do mundo mesmo e agora. O cara é o melhor do mundo, joga em todo, né? Verdade, você quer Lisa, mano. Você quer Lisa. Ai, não, é louco do planeta, não. Mudou-se esse jardim. Mudei meu lado no meio da partida, velho. Esse cara é louco. Claro, menino. Ele escapa. Que isso? Ah, tô lagado, cara. Tô lagado também. Tô lá, mano, tô lagado. Que porra é essa, mano, cara? Eu tô lagado, viado. Ah, não tem ninguém vindo, não. Os pneus reis. Pô, porra, é isso, T9? Ainda mais um aí. Ah, tio doido, jogou muito. Jogou muito, tio. Tem nada direito, então. Ah, vai tomar no c... Tô só morrendo, mano. Boa, boa, tá salvando aqui, tropa. Tá salvando, não. Vai pular na mira. Caralho, como é que não morreu, viado? De dois balbão no PT. Ah, tô pior do cenário, tô pior do jogo, véi. Só tomo na lata. Só tomo na lata. Humilhando. Bora, mano, você vai lá, mano. Ó, tem um coração! Tesão no olhar! Bora! Ai, não para de dançar do meu lado, pô. Tá achando que é dança aqui? Tá na casa, já aí. Backup marcado. Boa. Matou lá? Ah, meu tiro não sai, viado. Não, vou tentar matar o PX ali. Ele tá onde? Chão de esquerda, chão de esquerda da casa. Quem é pegar X ganhou o quê, filho da rua? Puxa, eu te confio na sensibilidade. First blood. Tomei um sats, cara. Puta que pariu, cara. Pior do mundo ainda ficou no gelo, cara. Bora, time, pelo amor de Senhor, Jesus. Ai, tá do 1-1, né, velho? Bora, mano. Olha, velho. Mano, que calor também no meio das pernas, menino. Oxi. Bora, então. Finalizei. Porra, mano, Max, cara. 20 anos de curso, sabe que eu sempre mato assim, tu parece assim. Não, tá, não, o pai não gosta de mostrar que tá com medo de rushar, não, viu? Tá pé, vou mostrar pra ele. Derrubei o Tala. Porra. Que é isso? Tá com medo de rushar, caralho. É o PX, porra. Rusha nele. Marcado aqui, levei costa também. A criança mata costa também. Um tiro, mano! Tu, mano! Pega tudo, mano! Tá vindo aqui. Vai, Stralis, tô puxando pra aqui. Tá aqui, o PHX. Relaxou. Tô olhando. Ah, tomar no cu, mano. Tô zero senso. Tá com medo, gente. Boa. Pelo na cara, pula em mim. Tô parado. 30 na cara. Tá vindo aqui, eu dou o tridante. Dei muito peito nele. Cadê o tridante? Caramba. Rafael, que peso é esse, menino? Parecendo uma âncora. Aonde? Aonde? Menino, nós tá jogando, tu tá pesando, hein? Cala a boca, cara. Matou três, ô, pior do cenário. Eu fiquei 5 partidas sem jogar. Ah, para, cala a boca. Tá back. Tem que pegar X, bora, porra! Boa. Tô tridando os dois comigo, não tá entrega! Tá back. Não entrega, Alan. Eu não tinha gelo, relaxa. Mano, Max, tá os dois ali. Tem que 3. É minha, porra. É o tio, caralho, é decisiva, porra. Vai se fuder, porra. É o tio novo, fala pra ele, tio novo. Nunca foi MVP da América, porra. Pega fogo, minha carteira só com tu, lobo. Essa vida é um jogo, saber que eu tô no top 1 de novo. Esse mano é baba ovo, como todos falam. Feliz ano novo, ano é novo e eu renovei. Toda essa joia, mano, eu que paguei.